E aí galera, beleza? Aqui é o ArthurVacir, pessoal, para mais um vídeo de Roblox. E hoje, galera, estamos aqui mais uma aventura feliz. Olha aí, somos três cachorrinhos. Tá, o Mukês e o Eric aqui rodando. Tentando pegar o próprio Mano, rabo. Tentando pegar o próprio rabo. E tá tô aqui, galera. coçando, tô coçando. Galera, Coçando a bunda, tá igual Blay Blay. vou te mostrar do que são capazes. Vocês vão ver, eles são demais. Eles vão pro chão. E então. Levanta outro. Vai, Eric, destrua o Mukês. É a Blay Blay. Galera, esse é o parque do Roblox do Pets, do filme 2. Aí a gente é uns cachorros da hora. Me sigam, galera. Eu sei o caminho. Bora, Quer dizer, bora. Não aqui. assisti. Embora, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Vamos A gente embora. vazou. Aqui, galera, tem criança. Cuidado. Tem só pelas pessoas. Estou vendo água. Então. Calma aí, eu vou É me muito matar pra ver isso aqui de engraçado o novo. cachorro morrendo. Olha isso aqui, é o cachorro morrendo. É muito engraçado o cachorro morrendo. Ele deita no chão. Peraí, aquele ali é um case, ó, Eric. Aí, Ah, tá. bora. Eric, checkpoint aqui, ó. Checkpoint, Eric, checkpoint, Eric. Ah, Aqui, ok. tá, tô indo. Posso chamar o Pronto, aí. elevador? Não. Bora, galera. O elevador tá aqui já. Elevador, chamei. Bora. Não vou, não. Ih, foi embora. Ih, vambora, vambora. O que esvazou e deixou a Opa, gente. vamos. Aqui, estamos na cidade, galera. Lugar perigoso, tá? Tá. Opa, meu Cuidado com Deus. os carros. Meu Meu Deus, a gente tá indo. Deus. Bate. Tô deslizando. Tô deslizando. Caramba, eu sou um bom cachorro, velho. Pô, de skate. Eu sou um bom cachorro. Bom garoto, bom garoto. O Mukês é um bom garoto, galera. Boa menina. É pra direita, tá, galera? É pra direita, sim. Ah, Tô tá, é indo, pra... Como é que vocês passaram esses dois carros aqui, hein? Pulando por cima. Pula. Ah, é, tem duplo pulo, né? Dububulo. Duplo Achei pulo. o caminho já, galera. Quem tá comigo aqui? É o Eric? Monstro. Cadê a Moon, mano? Oh, ele tá pegando o rabo, calma, velho. Cadê a É. Moon, mano? Tô chegando. Mano, vamos abandonar a Moon. Vamos abandonar a Moon. Esquerda ou direita? Esquerda ou direita? Esquerda. Aqui. Opa, tô Vamos chegando, ver a Moon. tô chegando. Vamos entrar. Eu sei que ela se perde no mapa. Eric, tá metendo a cara aí na parede, Eric? Ah, eu tô tentando, sei lá, ser Nossa. especial. Morri. Olha o coelhinho. Tem que pular igual o coelho, galera. Consigo Ah, eu tranquilamente. nasci coelho aqui, pô. Não. Eu sou um super coelho. Gostou da Eu piada? sou super novelho. Morri. Novelho. Ah! Novelha é tipo uma ovelha. Ué! Atravessei o lixo ali! Não pode não pisar no lixo, tem que pisar em coisas importantes. Se pisar na mão, cuidar pra não afundar. É porque a gente é meio gordo, Eric. Eu e o Eric, a gente É. tá meio fora de forma. Eu afundei lá, né? Ah, eu tô em forma aqui, pô. Informa. Forma de bola, mas tudo bem. Meu Daí. Deus, passei. Como Eita, também não tem sei. rato aqui, galera. Para da rata, mano. Tem rato aqui, galera. Tem um Checkpoint, rato. meu Opa, bichinho. cheguei. Cadê o Eric? Chegou boa. Vou Opa, buscar ele. atravessei tudo. Meu Deus, cuidado com o rato. Aqui, ó. Só. O Case morreu, vocês viram isso? Ah! Cuidado Um com o ato de ratão. desespero. Ai, o rato. Nossa senhora! Nossa, o jogo saiu o carro embolhando ali. Eu não me vejo morrendo, triste. Eu tô chegando, tem muito rato aqui. Opa, Opa, ele. Tudo bom? Oi, moço, tudo bom? tudo bom? Opa. Tranquilo, você? Tudo ótimo. Ok, a gente chegou em outra parte agora. Checkpoint. Aí já Isso. morri já no Nossa, comecinho. ele já Nossa, morreu no ali. líquido verde. Ah, tá. Ele. Eu achei que tinha que andar no líquido verde, mas tudo bem. Ah, você não vai seguir nada. Não vai seguir nada ali que tu vê. Eu segui o Eric. Olha o que você vai seguir. Me segue, eu sou o caminho. Eu sou o caminho, cara. Eu Não tô... me pressione. Pressiona. Tô pressionando já. Acho que o chão agora Boa, boa, boa. bugou tudo. O chão Ah, virou não normal. pressiona isso? Ah! Tô pressionando aí, Eric. Pressiona, vai pressionando. Então, eu Peguei a chave, peguei a pressionei chave. ali. Passei, galera. Peguei a chave também, peguei a chave Eu tô também. achando que vai acabar o tempo que Ai, o Eric eu vou morrer. me matou! Que eu Pega a te chave. matei, mané! Vocês pegaram a chave? Eu Que passei, chave? galera. Peguei.
Tem uma chave no lixo lá, tem que pegar com o mouse. Eu peguei, tô chegando com a chave, Eric. Mano, tô enfrentando um cobra gigante agora. Vamos. Mas acho que só vai. Só o quê? Ah, esperei a toa. Aonde tá? Tem um cobra gigante ali, mano. Enfrentando uma víbora. Parece um Cada um. dragão. E. Mas como é que Calma aí, enfrenta tô isso? chegando. Mata isso aqui. João. Tem que jogar nela? Aí pega a pedra e joga nela. Tem que pegar a pedra e jogar nela. Que pedra, homem? Tô Vai aparecer pulando na pedra. boca Morri. dela. Pega a pedra, Tô pega a pulando pedra. na boca dela. Pega a pedra e Opa! toca nela. Eu morri. O Eric tá lá. Tô Tá bom, chegando, tá na cutscene aqui. Mano, isso é um cobra gigante, mano. Olha a música, É, pesadona. tocando música épica aqui. O que Morri. eu tenho que fazer? Pega a pedra e toca nela. Pega a pedra. E Eu tô morri. morrendo sozinho. Eu peguei a pedra com a orelha aqui. Eu tô morrendo de quê, mano? Ah, entendi. Ah, entendi porque eu Pega a tô pedra. morrendo. Mano, eu tô morrendo sozinho, galera. Me ajudem. Não Ah, pare eu não. perto de segurar pegar pedra latinha. Pronto, joguei. 3 vidas. Ah, latinha que mata? Nossa. Ela tinha mata. Obrigado, galera. Tava em dúvida aqui. O meu tá com É. 4 ainda. Preciso pegar a E pedra. complica. Tá com 2 aqui. Tá com 3. Eu vou matar essa safada. Toma! Como é que dá E. pedra nela? Taca onde nela? Clica na boca dela, clica na boca. Aqui foi, hein? Aqui foi, Cliquei. aqui morreu. Rock pesadão aqui. A cova que tá viva ainda. O rock tá pesado, o rock tá pesado. Ó, música é boa, Ok. hein? Vamos que é boa. Falta só mais um. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa! Meu. Tá aqui mais um. Dois. Um falta pouco pra mim também, um. Tá, Falta dois matei. pra mim. Boa, Galera, boa! são. Galera, falta eu. O Eric tá ali, ó. O Eric tá ali. Eu tô vendo o Eric. Tô no seu aguardo aqui. Galera, falta eu. Ah, tô felizão aqui, ó. Tá feliz quando eu Matei, chegar, matei né? também. Aí, matei, galera. Aê! A cutscene foi pra vocês, tá vocês dois rodando. Aí eu O que que passei. acontece? Passamos? Oba! Boa, Vamos passamos lá, pela prova. Aí perde checkpoint, sabe? vamos lá. Ih, aqui passa rapidinho, gente. A gente não Como sai do assim? esgoto mesmo, né? Não, mas o cachorro. Tem a cena do filme que era no esgoto 15 minutos. Nunca assisti. Acho que é massa. É bom, Tio. é engraçadinho. É bom, é bonito. Fofinho. É igual a mim. Fofinho, fofinho. O que é esse Engraçadão. negócio rosa que tá no esgoto? É lombriga? Então, né? Negócio Eu acho que é rosa? lombriga. Milkshake. Tipo Canudo? morango. Canudo milkshake. Eu vou ganhar, Eric. Eu vou passar em você, Eric. Nossa, tô morrendo Vai, aqui. não vai. Não vai, não. Eu não vou ganhar, senão eu morri. Por que quando ela Viu consegue só a corrida competir? da. A única coisa que a Monkeys pode competir é com ela mesma, mano. Olô. É porque ela mesma se perde. Não queria falar nada, não, mas Se é ela verdade. ganha pra ela mesma, ela ganha todo mundo aqui. Mas não. Ela começa a se confundir nos seus pensamentos competitivos. Tem um checkpoint ali que eu não tinha visto. Olha aí, Tem esquece. checkpoint? Eu nem passei pro Tem checkpoint checkpoint. Eu na passei. corrida. E aí, galera, bom? Aê! Adeus, Ih, pegou o Monkeys. checkpoint, ferrou, hein? Não, Acho que não, acho que não. já terminei, já. Não, você Galera. não pegou o checkpoint? Não Não, mas acho peguei, que não por buga não quê? esse mapa não. Não Porque sei, não. esse mapa tem uma sequência. Se você não pega o checkpoint, você não consegue pegar os outros. Alguns tem. Esse não. Teve um vídeo que eu esqueci de Ah. pegar um checkpoint. O primeiro. O Eric tá no checkpoint 11 e eu tô no 12. Tem alguma coisa errada, então. E eu tô no. Eu vou terminar o mapa, então. Não, pera aí. Não, o Eric tava me esperando aqui. O Eric é fofinho. Cheguei no veterinário, É, galera. realmente. Tem alguma coisa errada, porque eu tô no 11. Vem, cachorro. Tá cheirando meu rabo aí, Eric? Vem, cachorro. Tô vendo aí? Não, eu sei que tá atrás de mim. Chegando no Ó, eu veterinário. tô no checkpoint 13 e o Eric tá no 11. Olha aí. Ah lá, Cachorro aqui. falta. É, então. Não, o importante é o que importa, entendeu? Tem essa Eu vou. chave aqui em cima da mesa. Eu juro. É que eu ponho a cabeça em cima da mesa, não enxerga a chave, entendeu? Eu acho que eu não posso pegar a chave. Ele engole a Quer chave. pegar? Porque você. Ó, o JV. Ô, Moon, você pulou um checkpoint também. Meu Deus. Pulei não.
Pulou a hora que a gente tinha passado, eu tava dois abaixo do JV e você tava um abaixo. Porque o JV passou já. Galera, vocês estão muito atrás, pessoal. Não, eu acho que não. O JV já foi embora. Oi, cadê essa chave que eu não consigo pegar? Vocês estão na chave ainda, galera? Tamo preso aqui. Pegada mesa. Não dá. Nossa, os cachorros aqui não vai ter nada. Eu peguei. Pegou como? Você afasta e clica. Tem que clicar no mouse. Vocês estão clicando no mouse. Aí, foi. Sim, nós tava clicando, mas tinha um posicionamento certo. Meu Deus, esses cachorros que estão atrás. Ó, tô no 16, o Eric tá no 11. Eu tô tentando passar aqui, gente. Como é que usa na... Essa é que usa na porta. É, então não vai mesmo. Não vai mesmo. Sou eu aqui. Foi. Eric passou, finalmente, hein. Boa, Eric. Vamos ficar aqui pra ver se o Eric vai morrer e voltar lá no início. Eu voltei lá no início! Ok, galera, vamos continuar aqui o mapa. Eric, felizmente, teve que ficar pra trás. Não acredito! Galera, onde é que muito, tem esse Eric. Maldito checkpoint? Calma aí, eu vou procurar o checkpoint. Não acredito. Eu não acredito. Eu terminei aqui o mapa. Nossa, eu mergulhei no verde. Você mergulhou onde? Meu Deus, eu vou apertar o botão aqui pra liberar a gente. Vamos nós, cachorrões. Uau, eu sou uma cachorrona. O que você tá falando? O que ela tá falando? Também não. Ok, tem que apertar o botão aqui. Nossa. É muito difícil isso aqui. Pior que a Mara falou. Vamos ficar esperando ver se ele volta lá do início, ô boca suja! O cara voltou no início do mapa, a gente saiu da casa agora. Ok, eu tô numa parte que... É um duto. Duto. Labirinto duto. A Monkey saberia onde passar, hein? Monkey sempre sabe onde passar. Tem um botão aqui onde eu tô. Vou clicar. Tem que clicar nos três. Pra abrir a ventilação. Achei a saída. Mano, eu tô no checkpoint bem avançado, olha que tá lá. Tô chegando, gente. Na hora o Eric chega. Ah, uma hora chega, eu tô aqui feliz por ele. Tem uns veterinários aqui dando uma volta. Passei. Tô indo, cheguei no duto. Tô indo também, cheguei na água aqui. Cheguei numa parte aqui. Cheguei no duto, tô no labirinto. Labirinto do duto? Ixi. Já te vejo já, hein. Passei 25 minutos aí. Meu Deus do céu, muito difícil. Sabe quando andava junto? A música mó tranquila de elevador aqui, tá tocando. Galera. Opa. Terminei o mapa. Amigos? Voltei pro início. Amigos, voltei pro apartamento. Amigos, você tá aqui no labirinto. O Eric tá em algum lugar. Não, faltou um checkpoint de novo. Pessoal, foi assim que eu perdi meus amigos e eu me separei deles. Mas espero que tenham gostado dos vídeos. Se gostou, seu like aí embaixo. Eu vou esperar ele contente. Sou o Max. Eu tô feliz aqui por isso, galera. Então é isso. Valeu, beijos. E até. Wireless.